Bom dia, pessoal. Espero que esteja tudo arretado com vocês. Estamos começando mais um episódio extra dos Cabras do Cast. Gostaria de agradecer aqui a todos, né, nessa manhã. Muito obrigado aí por estar nos acompanhando. Foi um episódio aí surpresa aí, mas vai ficar gravado aí, né? Vai ficar gravado para toda a torcida rubro-negra, torcida do Fortaleza também, poder acompanhar a história desse ídolo, né? Ídolo do futebol, ídolo do Flamengo, ídolo do Fortaleza. E a gente tá muito emocionado. Eu, pelo menos, estou emocionado de estar aqui com ele, porque sou flamenguista Doente. doente, muito, muito, muito doente. Eu não sou, mas hoje eu, em homenagem a você, eu tô aqui com a Até camisa tá do de. Flamengo. Vestiu até a Claro, camisa. em respeito ao nosso convidado. Eu sou o Tasso, ele é o Vini, nós somos os Cabras do Cast, estamos começando mais um episódio aqui, o episódio número 21, e agradecer ao Ronaldo Angelim por ter aceito o convite de vir aqui conversar com a gente, bater esse papo. Porque é muita coisa que a gente tem para conversar, viu? Muita coisa. Ah, bom dia. Estamos aqui para responder todas as perguntas que vocês perguntaram, tanto do Flamengo como do Fortaleza. Então a gente está à disposição aí. Já que estamos aqui, pode perguntar o que quiser que a gente vai responder sem problema nenhum. Aí, Show. O show. homem é simples, o homem é simples. Agradecer aqui nossos apoiadores, Tuíra Distribuidora de Açaí. Se você quiser um açaí de qualidade, um açaí direto do Pará, você entre em contato com a Tuíra por meio do Instagram, arroba tuíra.distribuidora. Agradecer também a Ultrafibra, nosso parceiro Ultrafibra. Se você quer uma internet de qualidade, uma internet estável, contrate Ultrafibra, arroba Ultrafibra. Vários planos de internet, até 400 mega. E, mais uma vez, a internet mais estável da região norte do Ceará. Agradecer também a nossa parceria com a eBite. Lojas e Byte, se você quiser algum equipamento de informática, algum equipamento eletrônico, entre lá, arroba loja e Byte, ou então no site da eByte, byte.com.br, parcelam em até 24 vezes no crediário próprio, beleza? E 10 vezes no cartão sem juros. Agradecer também a nossa parceria com Sobral Online, o maior portal de notícias da região norte do estado do Ceará. Um abraço para o nosso amigo Jonas Dayson. Muito obrigado aí pela parceria. E mandar um abraço também para o DJ da China, né? Que se disponibilizou a divulgar aqui o nosso canal. Um abraço de DJ da China. Muito obrigado. Um abraço para você. E Notorium Play. Notório Certo? Se Play. você quer um curso de qualidade, acesse lá, arroba Notorium Play. Eles também fazem congresso e vai ter o Congresso Brasileiro de Direito Penal lá em Natal, dia 21 e 22 de maio, não é isso? E isso, dia 21 e 22 de maio, com os maiores nomes do direito penal E eles brasileiro. também vão fazer um aulão aqui em Sobral sobre o curso da Guarda Municipal, tá? Massa. Na véspera, tá? Na véspera da prova vai ter um aulão aí da Guarda Municipal. Fique ligado, fique acompanhando lá, arroba Notorium Play. Beleza? Mais uma vez agradecer aqui Ronaldo Angelim por ter aceito nosso convite. Faz tempo que a gente tá perturbando o homem, né? A gente ia a A gente Juazeiro era e Juazeiro, a né? gente vai, né? Porque hoje vai ser Vai corrido, ser um pessoal. pouco reduzido aí, mas por A conta gente do pode tempo, ir né? para Juazeiro para fazer um episódio completo, um episódio extenso, pode ser? A casa lá, as portas é aberta. Pode ir a hora que quiser que a gente recebe lá super bem. Muito Muito obrigado. obrigado. E a gente vai. Pode ir. Estamos aguardando. Também. Então vamos começar, né? Queria começar sabendo como foi esse seu início de carreira que você jogou no Icasa, né? Começou no Icasa profissionalmente, né? Depois se transferiu para o Fortaleza. Como foi esse seu começo de carreira? Um começo que eu não esperava, né? Primeiro, quando eu cheguei no Icasa, eu já ia completar 20 anos e tudo foi muito difícil. Então, quase não me tornei jogador, né? Foi porque Kleber Lavoe insistiu muito. Eu não entendia nada de futebol profissional, só jogava amador. Né? Tanto que eu, com 19 anos, ia fazer 20. Não tinha colocado nem uma esteira no pé. E eles me viram rachando lá no Areião, perto lá de casa. Pediram para eu fazer um teste na base do Icasa. Fiz esse teste, através de um amigo meu. Fui aprovado e, a partir daí, eu joguei só um mês de base, de juvenil, né? Que eu já ia completar 20 anos e estourar. E aí fui bem, a gente foi campeão depois de muito tempo, porque o Icasa não era campeão juvenil. E na época o Icasa não tinha umas condições financeiras muito boas. Resolveu subir alguns garotos da base. E no meio desses seis garotos da base, eu estava no meio.
Inclusive, de todos eles que subiu, só eu acabei me tornando profissional. Então, quero agradecer muito a Kleber Lavô, né, que hoje toma conta do Icasa novamente. E consegui ficar lá no Icasa durante 4 anos até ir para o Ceará. Até ir para o Ceará. E você jogou no Ceará? Joguei. Poucas pessoas se lembram, 96, né? 99. Eu joguei no Ceará em 99 e 2000. Então, foram 2 temporadas. Não joguei campeonato estadual pelo Ceará. Cameron. Mas joguei... Cameron. Joguei 2 brasileiros pelo Ceará, né? 2 Série B. E fui bem, né? Saí porque, infelizmente, o Ceará naquela época não tinha muito compromisso com os atletas, não pagava, né? Deixou a desejar com a minha pessoa. Mas eu também fiz um grande trabalho vestindo a camisa do Ceará. Você chegou a ganhar algum título no Ceará? Não, porque só joguei Série B, né? Só joguei Série B, não joguei campeonato estadual. Então, foi difícil, porque eu tava... meu passe era do Ituano, né? Então, uhum. O Ituano só emprestava para mim jogar brasileiro. Eu jogava o estadual pelo Ituano, que era o paulista lá, né? Então, não cheguei a conquistar nenhum título pelo Ceará, mas quase a gente batia no acesso, né? A gente saiu pro Goiás, que no ano foi o campeão. Tinha vários jogadores que eram da seleção, como Finato Fernandão, Araújo, Josué, Marabá, Luiz, enfim, era uma seleção o Goiás na época. Mas a gente aí perdeu no Castelão para eles e ganhou lá dentro. E fomos pro terceiro jogo, aí no terceiro jogo a gente perdeu. A gente tinha um time muito forte também, o Ceará, na época. 99. E quando foi que você chegou no Fortaleza? Foi logo depois do Ceará ou não? Ainda você foi para outro clube? Não, porque eu na realidade, meu parceiro era do Ituano, né? Eu vim jogar no Ceará só como empréstimo. Né, emprestado só no Campeonato Brasileiro, porque o Ituano não tinha calendário naquela época para jogar a Série B, nem não tinha divisão, né, só jogava o Paulista. Aí eles emprestavam. Então, do segundo empréstimo, que foi quando o Ceará não me pagou, no ano de 2000, que eu retornei para o Ituano, aí o Fortaleza foi atrás de mim. E aí eu acertei com o Fortaleza, aí joguei no Fortaleza de 2001 a 2005. Então... eu fui para o Fortaleza já em 2001, mas fui através do Ituano, né? Porque eu jogava no Ituano, não saí do Ceará para o Fortaleza. Algumas pessoas acham que eu saí do Ceará para o Fortaleza, não. Saí do Ituano para o Fortaleza e joguei no Fortaleza durante 5 anos. Lá no Fortaleza você até fez o gol, né, do acesso à Série B. Fiz, né? O gol do acesso. É porque assim, tem umas coisas que ficam marcadas, né? Eu fiz gol do acesso, mas também fiz gol final contra o Ceará, que o pessoal... Campeonato estadual o pessoal não leva muito em consideração, né, pô? Ter aquela rivalidade, você jogar todo ano, se enfrentar. O importante é o gol do acesso, né, pro pessoal. Mas para mim não, para mim fica marcado, porque você fazer gol em clássico é importante. E teve final em 2001, que eu fiz 2 gols na final e o pessoal não lembra, mas... Fez 2 gols na final contra o Ceará. 2 gols na final contra o Ceará, 2001. Aí, mas não tem como não ficar marcado o gol do acesso do Campeonato Brasileiro de 2004, né? Então a gente... Tem isso marcado, mas a trajetória minha no Fortaleza foi muito bonita. Acho até que joguei mais bola lá do que no Flamengo, apesar de no Flamengo eu ter ido bem, né? Mas no Fortaleza eu acho que foi onde eu me destaquei mais para poder chegar no maior clube do Brasil, que é o Flamengo, né? Rapaz, eu assim, nem imagino como deve ser jogar no Flamengo. Deve ser assim, fantástico, né? Você vestir essa camisa tem um peso muito grande. Não é todo mundo que consegue vestir e consegue fazer um bom futebol, não. É verdade, eu quando eu fui pro Flamengo, eu tava praticamente tudo certo com o Palmeiras, né? E quando eu recebi... Vai pro meu time, o time que eu torço. E é um time grande também, o Palmeiras, um time muito bem organizado. E ganhar mais, aí você não foi. Na época eu jogava até Libertadores, o Palmeiras e o Flamengo, não, tinha brigado para não cair, mas eu não tinha como deixar de ir pro Flamengo, pra ser torcedor, né, cara? Então... Isso aí pesou muito. Eu acho que qualquer jogador faria o que eu fiz, né? Deixar você não ia deixar de jogar no seu time de coração para ir jogar em um outro, mesmo sendo grande, sendo uma potência, ia jogar Libertadores. Aí fui pro Flamengo e dei até sorte, né? Porque cheguei no Flamengo, a gente já acabou ganhando a Copa do Brasil em cima do Vasco, né? Nosso maior rival. E o Palmeiras na Série A nesse ano não foi tão bem, quase brigou. Acho que brigou para não cair ali. Ali o Fluminense chegaram ali brigando para não cair, né? Então... Eu acho que eu fiz a escolha certa, mas eu não ia deixar de ir pro Flamengo, não. Eu, torcedor de coração, meu sonho, né? Acompanhava muito pela Rádio Globo Flamengo jogar na época do Zico. Um amigo meu lá em Porteiras me influenciou a torcer Flamengo. Eu comecei a acompanhar naquela época do Zico ali. Era bonito demais ver o Flamengo jogar. Como é hoje também, né? Hoje é bom demais. Apesar de nós não ter ganho nenhum título esse ano, mas
Vamos dar a César o que é de César. Até os adversários gostam de ver o Flamengo jogar. Eu ando com alguns vascaínos, ando com algumas pessoas que torcem outro time. Ainda existe vascaíno? Alguns perdidos aí. A gente não ganhou. O resto que tá tendo tá já morrendo. Mas deixa eu perguntar um negócio. Vasco é freguês mesmo? Nem freguês é mais, né, bicho? Não tá tendo mais nem graça. Os caras estão jogando. Antigamente diziam que o Vasco Clássico, é, o Flamengo é o pai do Vasco, né? Mas hoje em dia. Não, fica até sem graça. Um abraço pro Felipe Barreto. Vamos esperar eles nascerem de novo, porque tá morto. Não, infelizmente, tá, cara. A gente não quer isso, não. Mas isso é triste, tá acabado. É triste. Muito triste. É ruim pro Flamengo, é ruim pra. É ruim pra todo mundo. Mas qual é a emoção de jogar um clássico desse e ganhar um título num clássico? Na minha época era bom, né? Que os times eram mais ou menos igual, né? Mais ou menos igual. Então, na nossa época tinha mais graça. Hoje em dia, não. Quando vai jogar um Vasco Flamengo, os caras vão dizendo que é a obrigação de ganhar do Flamengo. E isso aí tira um pouco a graça, né? Realmente tira mesmo, porque o Flamengo é mais forte. Apesar de no estadual a gente ter perdido. Mas quando vai jogar a Vera mesmo, que é para ganhar assim contra eles, o Flamengo sempre tem uma certa superioridade. Até no número de torcedor, quando vai, a vantagem ela é grande, né? Tanto fora como dentro de campo. Deve ser. E como é ter seu nome gritado pela torcida do Flamengo? Ah, cara, chega a arrepiar, né? Eu não, pra falar a verdade, eu não esperava, né, bicho? Eu nunca ia sonhar que eu ia receber uma proposta pra jogar no Flamengo. Quem foi que né, lhe fez a proposta? É porque Valdir Espinosa foi meu treinador no Fortaleza, né? Uhum. Na reta final do campeonato. Então ele viu eu jogando. Mas também eu fui destaque do Campeonato Brasileiro. Eu fiquei entre os três melhores zagueiros do campeonato, jogando pelo Fortaleza, né? Eu, Gamarra e Lugano. Então, fiz até o jogo lá em São Paulo contra o Corinthians, que foi o campeão nessa época, né? E a gente até ganhou do Corinthians, eu tava jogando esse jogo. E aí o Flamengo viu também, aí Isaías Tinoco, Marcos Braz, que hoje é o gerente de futebol, quem contrata, quem pessoa espetacular. Ele, junto com Isaías e Valdir Espinosa, me fizeram a proposta. Eu estava no shopping comprando roupa de frio para ir para São Paulo. Inclusive, dei minhas camisas até a papai, que eu acabei não indo, né? Aí eu estava comprando roupa quando eu recebi a ligação deles. E aí eu, por ser flamenguista... Nem pensou. Nem pensei, né? Minha esposa queria que eu fosse para São Paulo. Minha ex-mulher, né? Aliás, minha ex-mulher. Eu era um clube que ia jogar Libertadores, na época muito mais organizado, estruturado, com certeza. Mas o coração falou mais alto e... Aí eu tive que ir pro Rio defender o Flamengo. Eu disse a ela, nem que eu jogue só meia temporada, mas eu vou realizar meu sonho de jogar com a camisa do Flamengo. Aí fui e graças a Deus deu tudo certo. Deu tudo certo. E tudo talvez certo. Se não tivesse ido, talvez... É. Só teria meia sido, dúzia de temporada. Teria sido um arrependimento na carreira. Ah, ela chegou dando sorte, né? Como é que você vai pra final de uma Copa do Brasil? Porque nosso time era super limitado. Se você pegar a escalação, nosso time era limitado na Copa do Brasil e... O Vasco, na época, era o favorito. O Flamengo tem muito essa coisa, né? Deixou o Flamengo chegar... É, porque nós, é engraçado, né? O Vasco vinha embalado na competição, vinha embalado em tudo que é competição. E aí houve uma parada, não sei porquê. Aí nós tivemos que ir fazer pré-temporada. Eu lembro que nós fomos fazer a pré-temporada até em Manaus para fazer essa final contra o Vasco. Parou aquele embalo que o Vasco vinha ganhando todo mundo. Mas só que antes do jogo, na quarta, pela Copa do Brasil, nós enfrentávamos ele no Brasileiro. Nós enfrentávamos ele no Brasileiro. Aí o jogo primeiro foi pelo Brasileiro. Aí nós fizemos a pré-temporada lá, eu me lembro que nós levamos 3-0 do Vasco pelo Brasileiro. 3-0 fora as ameaças. Aí quando foi pro jogo na Copa do Brasil, o Ney Franco mudou o esquema de jogo. Colocou um 3-5-2, me colocou na equipe. Você jogando como... É, eu não joguei no jogo dos 3-0, mas nesse outro jogo ele viu que não deu nada certo, ele mudou o esquema de jogo, colocou 3 zagueiros lá e a gente acabou ganhando do Vasco no primeiro jogo 2-0. Eu tomei até o terceiro cartão num contra-ataque lá contra Moraes, eu parei a jogada para não levar o gol, acabei tomando o terceiro cartão e não joguei o último jogo, que foi 1-0, gol de Juan. Mas foi bom ter esse jogo antes pelo Brasileiro, que aí ele... soube se organizar melhor, né? Se organizar para poder ganhar a final. Porque final você não se joga, final você se ganha, né, cara? Então, o torcedor não quer saber se você jogou bem, se você jogou mal, ele quer que você ganhe. Então, você ganhando é o ideal. E você chegou no Flamengo em 2006, chegou como reserva, jogou alguns jogos como titular, né? E quando foi que você assumiu a titularidade? Foi quando o Fábio Luciano chegou e vocês começaram a fazer aquela dupla
que foi inesquecível. Na eu cheguei em 2006, eu demorei um pouco a me adaptar, né? Lógico que eu vim com aval do treinador, tinha trabalhado comigo. Mas se você for analisar friamente, a reta final do Flamengo para não cair foi muito boa. Renato, Silva e Fernando tomaram um gol, eu acho, não me engano. Tomaram muito poucos gols nos jogos finais, que o Flamengo tinha que ganhar não sei quantos jogos para não ser rebaixado. Então, na reta final, eles foram super bem. Então, é normal que na temporada seguinte você chegue... Eu cheguei para o lugar de Júnior Baiano. Júnior Baiano saiu, me contrataram para mim vir para o lugar de Júnior Baiano. É normal quando você chegar, qualquer treinador que chegasse, manter a dupla de zaga que fez uma sequência de jogos boa sem tomar gols. Então, eu tive que esperar minhas oportunidades. E ficou nessa, eu jogava, não jogava, jogava, eu jogava um jogo, não jogava outro, jogava um jogo, não jogava outro. No campeonato estadual eu joguei muito pouco. Agora a Copa do Brasil eu cheguei a jogar mais jogos. Às vezes o Fernando machucava, o Renato saía. E o engraçado nesse ano é que quando eu não jogava, eu não ia no banco. Eu só não entendia muito isso, entendeu? Ficava fora. Quem ia no banco era Rodrigo Arroz. Aí quando algum dos zagueiros estava suspenso, eu ia jogar e Rodrigo Arroz continuava no banco, entendeu? Só não entendia muito isso. Mas fiz alguns gols importantes ainda, mesmo sem jogar muito em 2006. Fiz gols na Copa do Brasil, fiz gol no Carioca, no Campeonato Brasileiro. Enfim, fiz alguns gols, ajudei, né? Eu passei reserva, ainda joguei 26 jogos no Campeonato Brasileiro da Série A. Então, ainda é muitos jogos, né? Para um reserva. Então, atuei bastante. Aí, depois da chegada de Fábio e Luciano, aí sim. Aí, ainda tentaram ali fazer, trouxeram um zagueiro para botar em meu lugar, porque Ney Franco contratou muito jogador lá do Ipatinga, né? Moisés, Irineu, Thiago. Contratou um monte de jogador, depois contrataram Rodrigo. Mas aí eu trabalhando, respeitando sempre todo mundo, quando os treinadores via que eu estava em umas condições melhor, aí tinha que me deixar, né? Até porque quando eu vinha de férias, eu não descansava não, eu ficava treinando, porque eu sabia que os caras iam contratar jogador. Um clube como o Flamengo não vai deixar de estar contratando, sempre ter renovando. Peça de reposição, renovando, né? Então, quando eu vinha para minhas férias, pré-temporada, eu treinava todos os dias para quando eu voltar não dar brecha, né? Então, os caras iam ter que treinar mais do que eu para poder estar bem fisicamente para jogar. Então, essa brecha, pelo menos essa daí, eu não dava a eles, né? Tem é focado, viu? Por isso que... Se tornou isso. Para ser Cristiano Angelino. Eu treinava muito, viu? Eu não sei nem se Cristiano treinava o tanto. Rapaz, que eu treinava. Tu tem noção, eu até me arrepio. Ele tem uma música do Flamengo que tornou o Dom Angelino. Eu acho que isso aí deve ser, para um jogador, uma máxima, assim. Cara, a torcida do Flamengo é espetacular e é diferente. Não adianta comparar com as outras torcidas, não, que não vai ter, não. Eu joguei em Fortaleza, no Ceará, tudo tem massa. Já vi em outros clubes aí. Mas não tem, você pode perguntar aos próprios jogadores, que eu faço evento com a maioria deles, igual a do Flamengo, não tem, nem vai existir. Quando a torcida do Flamengo começa a gritar, empurra mesmo o time vai... Outro, você nunca vai estar jogando só com a torcida do Flamengo, você pode vir jogar em Sobral, você pode vir jogar em Fortaleza, no Rio Grande do Norte, lá no Afeganistão, onde você for jogar, vai ter torcedor do Flamengo torcendo por você, então você nunca vai estar só jogando no Flamengo. Eu acho que você jogava um jogo que eu fui no Castelão, que a torcida do Flamengo dividiu o Castelão com a torcida do Fortaleza. Meio a meio. Meio a meio. A torcida do Flamengo pegou, era 20%, mas a torcida do Flamengo pegou, saiu comprando ingresso. Foi, verdade. Da torcida do Fortaleza. Aí eu lembro que eu comprei da torcida do Fortaleza, na hora que eu ia entrando, aí os caras não deixando a gente entrar, não sei o quê. Aí no fim a torcida multinovo entrou. Foi meu primeiro jogo depois que eu saí do Fortaleza e fui pro Flamengo. Eu fui aí, esse acabou jogo. Acabou de ter esse confronto. Em Fortaleza. Cara, ficou meio a meio. Foi engraçado que a torcida do Flamengo gritava de um lado e a do Fortaleza gritava do outro. Eu tive que dar uma volta olímpica no Castelão, cumprimentando as duas torcidas. Porque foram os dois clubes em quem eu joguei mais tempo, né, cara? E a torcida do Fortaleza eu tinha acabado de sair, então o carinho da torcida do Fortaleza por mim era grande. E tava chegando no Flamengo, meu clube de coração, e tava defendendo. Então foi muito engraçado. Eu acho que fazia muito tempo que o Flamengo não jogava aqui no Ceará e a torcida tá louca. É uma emoção muito grande. É, defender as coisas do Flamengo é um negócio assim espetacular. Não, nesse dia que dividiu, aí os caras ficaram desesperados. O que é que a gente fala? Não, vamos dividir. Aí dividiu. Meia-meia. É o que eu falo, se deixarem... Não tem jeito. E aí, não, a emoção que eu me refiro é porque é o estádio todo falando seu nome.
Deve ser muito louco. É, cara, não tinha como. Nós ganhamos esse jogo 3-0, eu não comemorei os gols. Eu sou flamenguista, mas tinha acabado de sair do Fortaleza pro Flamengo. E respeito. O respeito, a torcida gritou meu nome, a Flamengo gritou meu nome, e aí eu ficava sem saber o que fazer. O certo ali era eu não ter jogado, sabia? Pelo menos de início. Depois jogar, normal. Porque ali estava muito recente, mas foi muito engraçado. Tu assistiu esse jogo, assisti, né? Assisti. A torcida, eu fiquei... Eu dei volta olímpica no Castelão. Eu lembro, ele dando tchau mas e tal. Mas foi bacana. Foi, nunca tinha passado pela situação assim. Nunca passou, foi nunca a passei, única. Nunca passei, foi a única. É verdade. E eu acho que até os jogadores do Flamengo devem ter se surpreendido com a divisão do estádio. Ninguém entendia nada, os jogadores do Flamengo, velho. E dividiu literalmente, ficou um lado todo do Flamengo. Metade todo do Flamengo e metade todo do Fortaleza. Foi a única vez que eu vi isso. Eu também, foi a única vez. Por que os torcedores não compraram, né, do Fortaleza, né? Não, cara, ainda hoje é assim. É, hoje você não assiste os jogos lá no Castelão e você vê que só tem 20% do Flamengo ali, cara. Você pode ter certeza que é meia meia. O último jogo do Flamengo que eu fui... Os caras vão, fica na torcida do outro time. A última vez do Flamengo que eu fui era 10%, mas não tinha 10% ali. Ali tinha uns 30%, era muita gente. Sem contato, sabe como é que funciona, não? Não. Sabe não, né? Vou lhe explicar. O ingresso para a torcida do Fortaleza ou do Ceará é R$50. Para a torcida do Flamengo é R$250. É. Então ali aqueles 20 mil torcedores do Flamengo que for, paga aqueles outros tudo em que for ali. É. Como é que você vai botar? Cada um vale por 5, aí faça as contas. É. O preço do ingresso, quando é o Flamengo que vai jogar, ele super... Que eu acho errado, né? É errado, porque... É muito errado. É muito errado. Mas aí fazem... a maioria dos torcedores faz, sabe o quê? Compra o ingresso mais barato e vai assistir na torcida rival. É, em 2019, né, os times, como era que o time tava fazendo, como até o Palmeiras fez, proibiu venda pra torcida do Flamengo. Não venderam ingresso. Se deixar em São Paulo, dá meia-meia. Dá meia-meia. Se você deixar em São Paulo, dá meia-meia. Não tem como não dar. Aí os caras não vão querer jogar fora de casa, né? É, não dá. Os caras não deixam. Mas é o Flamengo, vai fazer o quê, né? Flamengo é isso aí. Agora, essa questão de valor de ingresso aí era... Eu acho um absurdo. O Ministério Público se meter, né? É, mas às vezes depois direito do jogo... Direito do consumidor. Às vezes não, antes do jogo não dá. Mas o mandante é quem manda. É. Né? Não, mas aí é... Não, aí mas... já vai pro direito, meu amigo. É, mas... O ingresso tem que ser o mesmo valor acaba, pra todo mundo. Acaba, mas acabou. Mas não. É vai comprar lá no Flamengo, você... quando você for jogar, vai comprar lá. Você compra da torcida do Fortaleza, 50 conto. A do Flamengo é como ele diz, é 200 reais. Pois é, mas isso aí é tem questão de lobby, porque isso é porque daí... Ele quem sabe é pra que se envolver tanto é o que na último jogo que eu fui, até que eu me encontrei com ele no camarote... O camarote tava praticamente o preço do ingresso. Aí eu, rapaz, vai pro camarote. É muito porque o preço muito do ingresso para praticamente. É, pô. Não existe isso aí, não, cara. Não existe. Eu não concordo, não. Aí, não, isso é um absurdo. Aí tem um torcedor que quer estar junto com a torcida do Fortaleza, não tem o dinheiro para dar no ingresso. Aí vai ter que assistir na do rival, correndo risco de apanhar. É. Porque querendo o cara não, não pode ir com a camisa do Flamengo, ele tem que ir com outro tipo de camisa, com outro tipo de roupa. E não pode gritar. Né? Até com a torcida do Fortaleza é até tranquilo. O jogo do Flamengo com a torcida do Fortaleza é tranquilo. Às vezes que eu fui, fui até no PV, você também estava, que o Ronaldinho Gaúcho estava jogando. Não, assisti... é tranquilo. Quando é com Fortaleza, ainda é tranquilo. É, mas quando é com o Ceará, os caras ficam jogando lata de cerveja na gente. Justamente. Ficam xingando. É, verdade. É horrível. E eu vou com a camisa do Flamengo. Não tô pois nem é, aí é complicado, né? É. A última vez que eu fui, o cara jogou uma lata de cerveja em mim no papai. Pois é complicado. Eu vejo muito isso. Aí, mas é o Flamengo, né? Sabe, o pessoal sabe que tem muito torcedor e aí quer explorar, né? E você chegou no Flamengo quando começou uma ascensão, né? Que aí em 2007 foi campeão carioca, né? 2008. É porque quando eu já deu uma melhorada. Quando eu cheguei no Flamengo, o Fluminense era quem reinava em termos de estaduais, né? Acho que eles tinham 28 e o Flamengo 26, se eu não me engano, quando eu cheguei. E quando eu saí, a gente já deixou um bocado de estadual na frente, né? Porque o Flamengo ganhou quase todos na nossa época. Apesar de nós ter o time não ser tão forte, ser limitado, só haver melhorado de 2009 em diante. Mas não sei o que é, que a camisa pesa demais. Porque nós conseguíamos ganhar em cima do Botafogo, os campeonatos assim. O Botafogo com um time bem superior ao nosso, mas quando chegava nos jogos finais, ele não conseguia render o que eles rendiam na fase. E a gente sempre acabava ganhando do Botafogo, né? Então, é tanto que a final contra o Grêmio se tornou difícil, porque tinha alguns jogadores do Grêmio que jogaram aquele jogo, que era do Botafogo.
Os caras queriam tirar o título da gente, entendeu? Os caras se motivaram pra tirar o título. Naquela final jogou você e o David Braz, né? Ia jogar eu e Ayrton, cara. Ia jogar eu e Ayrton. Porque nós já tínhamos feito alguns jogos quando Álvaro não jogava. Eu lembro quando o Palmeiras jogou eu e Ayrton de zagueiro. Teve outro jogo que jogou eu e Ayrton. E Andrade ia colocar Ayrton. Aí eu digo, Andrade, eu acho que a bola parada do Grêmio é boa. É melhor você iniciar com o zagueiro. Deixa a formação que já vem jogando no meio mesmo. Porque Andrade sempre conversa com os jogadores assim sobre isso, né? É um treinador bacana, gente boa, ele sempre tudo é conversado. Conversava, né? Então, é por isso que é um cara vitorioso onde ele vai, né? Porque é um cara super educado, conversava. Aí conversamos sobre isso e deu certo, né? Acabou que o David Braz fez um gol e levamos o gol de bola parada, pra você ver como eu tenho razão ainda. Levamos o gol de bola parada. Aí que tava marcando o menino lá, o que fez o gol. Ele fez o gol de cabeça. Aí tava com ele. Se você olhar na jogada, aí tava colado nele, que nós marcavamos naquela época cada cara com o seu, né? Pá, aquele jogo foi tenso, viu? Ele acabou fazendo o gol. Mas tinha alguns botafoguenses jogando pelo Grêmio, né? Túlio, tinha uns lá. E estavam querendo, pelo menos, empatar ali pra fazer com que a gente não fosse campeão. Mas graças a Deus deu tudo certo. Não, quando você fez aquele gol ali, foi um desafogo ali, viu? A partir dali o Flamengo começou a dar uma melhorada, uma organizada, principalmente em estrutura, né? Começou a se organizar mais. Aí quando o Bandeira chegou, aí... Você ainda pegou a gestão do Bandeira, né? Não, mas eu tive o prazer de... Aí ele entrou em 2013, né? Eu tive o prazer ainda de conhecer ele bem e um cara espetacular, assim. Apesar dele não ter ganho título, mas ele organizou a casa, né, cara? Ele deu uma melhorada boa ali naquilo ali. Eu mesmo, né? O Flamengo me devia e ele me chamou para um acordo. E quando eu cheguei lá, ele foi super bacana, entendeu? O Flamengo acho que me devia na época 2,5 milhões. E eu fiz um acordo com ele, ele aceitou pagar... Ele honrou o acordo? 1,5 e honrou o acordo, né? Parcelou ali e ele cumpriu bem certinho no que foi combinado. Eu então, acho que o Bandeira de Melo é o presidente que fez a revolução do Flamengo. É porque é o seguinte, né? Ele soube negociar, né? Porque eu tinha uma dívida, eu tô falando de mim, que foi um dos poucos, que eu era uma merreca comparado com os outros jogadores, né? Nível Romário, Pet... Eu tinha 2,5 milhões. Se eu deixei por 1,5, eu acho que os que tinham 20 milhões deixava por menos de 10. Que é muito dinheiro, entendeu? É. Então ele soube negociar. Ele era um cara inteligente. Ele, pô, os caras, se eu fizer uma proposta lá embaixo, os caras vão aceitar, que os caras não vão querer ficar 20, 30 anos sem receber. Então aquela dívida que era muita, ele deixou ela pequena e saiu pagando. Agora ele saiu cumprindo com tudo, né? Por isso que ele organizou a casa. Massa. E em 2009, como foi jogar com esses craques assim? Adriano é um monstro, né? O Adriano nem tem nem o que se falar, né? Um dos maiores jogadores que você viu jogar, o Adriano. Você só o nome dos jogadores, como quando fala Ronaldo Fenômeno, né? Não precisa. É. Tem o Ronaldo, mas ó, o outro, Fenômeno. Então, só é pra torcida do Flamengo, só tem um Ronaldo. Aí os caras, só o sobrenome que dão os caras aí já falam o nível de jogador que eles são, né? Adriano, Imperador. Entendeu? Então, muito diferenciado, cara. Então, tive o prazer de jogar com ele, com o Ronaldinho Gaúcho, apesar de da torcida assim não ter simpatizado muito, né? O Ronaldinho não ter ido tão bem no Flamengo, mas não deixa de ter sido um dos maiores aí no futebol mundial. Não, mas ele mundial. Ainda fez lances marcantes no Flamengo. Justamente, né? Aquele jogo contra o Santos, né? Do 5x4, né? Que eu acabei tomando, que o pessoal fala que... que eu tô caçando Neymar até hoje. É pessoal que não entende de bola, né? Ele veio driblando todo mundo. E eu evitei fazer a falta lá atrás. Eu queria ganhar o jogo. Eu não queria era ser expulso e nem queria que o Flamengo tomasse uma goleada. Porque a gente sabia que nós ia enfrentar um Santos muito qualificado. E eu me lembro como se fosse hoje. Eles passaram 15 dias treinando e a gente vinha numa maratona de jogos. Então o time titular do Santos estava se preparando para esse jogo. E o Vanderlei na pré-eleição disse, só tem um meio de a gente conseguir fazer alguma coisa aqui contra o Santos, é nós atacar eles, porque o time deles é muito bom, muito leve, e eles vão agredir nós, então vamos agredir eles também, vamos para a trocação, vamos ver o que é que dá no final. Aí aconteceu que nós acabamos ganhando aquele jogo ali. Aquele jogo ali, eu acho que é um dos jogos mais marcantes do futebol. É um dos jogos mais bonitos que existe. Existe. No Brasil, talvez no mundo, porque foi um jogão. Eu também acho, teve um jogo que foi até contra o Fluminense também, que foi 5x3 também. Tu é doido, aquele gol ali, aquele jogo ali foi...
Foi. Esse fora do Santos e esse aí contra o Fluminense, eu tava nos dois jogos. Foram dois jogos realmente eletrizantes. É doido. Esse do Santos, porque eu falo mais do Santos, porque aquele do Santos ali, os jogadores que foram para jogar, jogaram demais. No caso, Ronaldinho, Neymar. Aquela falta que o Ronaldinho. Os dois times eram muito qualificados, muito qualificados. Então, quando você tem duas equipes, ofensiva e qualificada, não tem como ser jogo feio, não. Vai pra cima. E o Fluminense tinha Conca, tinha aquele, tinha Fred, né? Era um time também muito qualificado. E a gente tinha dupla de ataque ali, show de bola. Eu lembro que eles fizeram o gol em nós, não sei se foi o gol de empate ou foi um gol que encostaram. Aí nós fomos bater o centro, o Adriano saiu tabelando, mas Wagner é louco. Fizeram o gol. Só os dois pegaram na bola. Bateram 107 tabelando até lá e fizeram o gol. Então foi outro jogo espetacular também. Você tem uma memória boa. Viu? Tenho. Eu sou flamenguista. Eu também sou como ele. Eu guardo os jogos mais importantes. O mais decepcionante pra mim é o da América do México. Nossa. Não esqueço. Não. Muito. Ali eu não gol. Sempre que eu lembro, eu não gol. Não me fale desse jogo, porque ali, pra mim, foi a maior chance que eu tive de ganhar uma Libertadores pelo elenco que nós tínhamos. O Flamengo vinha bem. O Flamengo tinha ganhado o primeiro jogo muito bem, jogando muito. Aí chega... pois aí chega o Cabanhas. Mas chega quando é pra dar... quando eu escuto esse nome, chega me dá um mas negócio ruim. Mas quando é pra dar tudo errado, cara, aí o Flamengo negocia Joel antes do jogo da volta pra ia treinar a seleção, não sei de onde, lá da Jamaica, não sei lá de onde era. E chega no jogo, três jogadores importantes é poupado pra um jogo... De Libertadores, você não se poupa, Júlio. Não, Libertadores não, é a minha opinião minha, não se poupa. Fábio Luciano ficou de fora e mais dois. Então, eu acho que a gente... Não é que a gente queria, né? Mas a gente achou que tinha resolvido a situação lá. E futebol, você não pode confiar, né? Eu lembro que outra vez também o Flamengo ganhou do Atlético Mineiro em casa, acho que de 2-0. Não foi Copa do Brasil, uma coisa assim. Aí foi lá pro Mineirão, tomou de 4-1. Então não tem. Saiu ganhando de 1-0 lá. Então não tem jogo resolvido, cara. Não existe isso. Contra time grande não tem jogo resolvido. Então você tem que ir com o que tem de melhor. Principalmente jogo valendo. E era meu sonho era ganhar a Libertadores com o Flamengo. E eu tinha certeza que aquele time ali ganhava, porque se nós tivéssemos tirado o América do México. Não, aquele time ali. Porque nós pegamos o Santos depois, que seria nosso adversário. Eu acho que aquele era o melhor time. Dos que foram formados. Pelo menos os últimos 10 anos era o melhor. Joel não sabia quem botava do meio para frente. Joel não sabia quem ele colocava do meio para frente. Não sabia. O ataque era Massinho e Souza, mas aí ficava Tardelli, um monte de jogador no banco. Renato Augusto, ele não sabia quem ele botava. Obina, um monte. Obina. Então ele tinha elenco para rodar. E como foi trabalhar com o Joel? Para mim, o melhor treinador que me treinou, né? Ele e Andrade, assim, foram os treinadores. Mas eu não posso nem... Porque Andrade trabalhava com ele, né? Então, Andrade é praticamente... É cria do Joel. Cria do Joel, né? Então, os dois são muito parecidos. Então, quando eu falo Joel, eu já estou incluindo Andrade no meio, porque eles trabalhavam junto. Então, o jeito de Joel trabalhar é que faz com que você goste dele, né? Porque ele era paizão de todos os jogadores, ele conseguia deixar até os reservas contentes. Então, quando você tem um treinador que consegue deixar até os jogadores reservas contentes, então você já sabe que o ambiente ali no clube vai estar sempre bom, vai estar sempre puro para você poder desempenhar o seu melhor. Não, você já teve a oportunidade de trabalhar com técnicos que tiveram problemas com jogadores e... Não, assim, e aí... os que eu vi, assim, problemas, assim, foi Cuca e Vanderlei. Mas é porque eles têm um temperamento forte, é o jeito deles, né? E um clube como o Flamengo, que sempre tem jogador de nome jogando ali, é inevitável que você vá ter problema, né? Até porque aqueles jogadores ali, uma hora eles vão faltar a paciência e esses treinadores que eu lhe falaram, no caso Cuca e Vanderlei, eles são aqueles treinadores que querem ser super... Né, correta aí. Tu sabe que no futebol sempre você tem que ser maleável com algumas coisas. Então, como eles querem ser correta, é a forma deles trabalhar, você acaba tendo alguma desavença, mas isso aí não vai tirar o mérito deles. E você sabe que os jogadores medalhão também não vai deixar de bater de frente nunca, porque não tem medo de perder o emprego, porque eles sabem que tem outros clubes para jogar. Para mim, aquela zaga de 2009 é uma das melhores da história do Flamengo. Assim, a zaga, tanto começando do goleiro, os dois zagueiros, os dois laterais, eram fantásticas. É porque era muito ofensivo, né, nossos laterais. Se você analisar, eu falo até que os 6 anos que eu joguei no Flamengo,
Eu tiro até um pouco o chapéu pra mim, porque... Se quiser levantar a cadeira. Tá de boa aqui. Porque Juan e Léo Moura, se você for analisar, era praticamente dois pontos, né? Era. Não eram os laterais defensivos, né? Os zagueiros tinham que se dobrar lá, tá? É, a gente joga praticamente de mano. É o que a gente tá tendo dificuldade hoje, depois que saiu... O Rafinha. Saiu o Rafinha e saiu o outro zagueiro lá, Pablo Mari, né? Aí ficou o Rodrigo Caio órfão ali, quem coloca ali... Os zagueiros não estão muito acostumados a fazer cobertura dos laterais. Na nossa época, quem fazia cobertura dos laterais era o zagueiro. Hoje em dia não é mais, né? Hoje em dia eles botam atacante de beirada para acompanhar. Aí um volante, que nem volante é, que o Ilharão, quando chegou no Flamengo, era meia. Então, quem fica acompanha é o Everton Ribeiro, eu acho que Everton Ribeiro tem que ir lá dentro da área marcar, Bruno Henrique tem que vir. Por isso que ele não está rendendo, o Everton Ribeiro. Eu, na minha opinião, eu acho que o Everton Ribeiro não está rendendo. Se desgasta ele tem muito, que voltar, né? Muito. Se desgasta muito para marcar e produz. Né? Quer a criação, chegar na frente para finalizar, falta perna. Com Jesus, eu acho que ele jogava um pouco mais liberado. Ele tinha a função de marcar, mas ele era mais liberado para atacar. Não, ele jogava livre ali na frente. Eu acho que hoje em dia, pro zagueiro, tá melhor. Eu acho que até com 46 anos, como eu tô hoje, eu jogava. Porque você não faz cobertura mais ninguém, só para tirar a bola do cabeça. Quem tá fazendo cobertura é o Arão ali, que tá se desdobrando. Eu acho que eu fazia até melhor, que eu era meio irresponsável, eu gostava de sair pro ataque, né? E o nosso só toca a bola no goleiro, fora Rodrigo Caio ali, que tem uma qualidade. Agora não, chegou... Davi Luiz também sabe jogar, né? Mas os outros pegam a bola, toca no goleiro. Pega a bola, toca no goleiro, tira a responsabilidade sua. Pra fazer isso aí é tranquilo. Ah, isso aí é tocar a bola no goleiro. E o Petkovic é monstro mesmo? É, monstro. Monstro, né? Porque aquele cara eu via jogando, eu ficava. Eu acho que ele casou bem demais com o Adriano. Eu acho que faltou. Não, ele é fério, Petkovic. Eles terem jogado mais um pouco junto. Eu acho que o Flamengo liberou Pet. Eu acho que ele parou cedo. Ele ainda jogava mais dois anos. Jogava, o Pet era... Porque naquela época ali, com as enfiadas de bola dele, ele não precisava marcar tanto, que o Flamengo jogava com três volantes, né? Então, dava com modo você usar ele ali tranquilo, mas uns dois anos ali, e ele jogava fácil, porque a metida de bola, a inteligência dele na bola parada era uma coisa assim, espetacular. É tanto que no jogo, que eu me lembro como se fosse hoje, né? Que o Vanderlei... No jogo que ele encerrou, que foi contra o Corinthians, ele jogou melhor do que Ronaldinho e que Thiago Neves no jogo. Então, eu acho que... Não, eu vi o Pet. O Pet, pra mim, é doido. Eu acho que o Flamengo tem alguns ídolos, assim, é Ronaldo, Angelim, Pet, Adriano, Zico. Pet jogou demais, armado. Pet era é pra ele pegar a bola. É um ele levantava a cabeça já dando a bola. Agora, ele tem um entrosamento grande com o Adriano. O Adriano já sabia o que ele ia fazer com a bola. Ele pegava na bola, o Adriano girava. Ele só e o Adriano treinava muito? Adriano treinava. Agora, assim, tinha que marcar à tarde, né? De manhã. Pra ele descansar, né? É. Mas é o certo, cara. Tem gente que... Ah, não, o cara tem que treinar de manhã e de tarde. Às vezes você treina de manhã e de tarde, você vai cansar o atleta e não faz nada bem feito. Porque o cara... vou treinar de manhã e de tarde, não vou dar meu gás todo porque eu tenho que me poupar para de tarde. Não é melhor você fazer de tarde e dar logo aquela carga geral, soltar o que tiver, né? Que aí tem como o cara dormir bem, descansar bem, para no outro dia fazer tudo bem feito de novo. Então, treinava à tarde e não deu certo, nós não fomos campeões brasileiros. O pessoal, Flamengo treina pouco, treina só à tarde, e fomos campeão brasileiro. E foi onde nós começamos a correr mais. É porque tem aquele jogador tipo Adriano, Pet, Ronaldinho Gaúcho, que já tem o dom, né, de jogar. De jogar, esses caras chegam... Esses caras não precisam estar desgastando ele demais, não. Romário não treinava. Romário não treinava. É mais de mil gols. O Ronaldinho Gaúcho também não gostava de treinar, você né? Tem que treinar, você tem que treinar o suficiente para você jogar. E o Ronaldinho gostava dos treinos? Ronaldinho gostava, Ronaldinho ia. Ele ia de manhã e ia de tarde. Ronaldinho gostava, o Gaúcho. Falando não, Adriano também aí, treina, mano. Rapaz. Adriano também treinava. Adriano gostava de treinar. Adriano fazia. Quando ia tarde, nós fazíamos o que tinha que fazer tudo. Eu acho ali um dos maiores desperdícios de talento da história do futebol brasileiro é o Adriano. Eu acho que o Adriano parou de jogar em 2009. Foi ali. Dos outros, ele só passou. O Adriano ali, eu acho que ele ficaria fácil se ele tivesse continuado. Copa do Mundo. Ele teria ficado 5 anos ali ainda no Flamengo. Tranquilo. Tranquilo. Em alta, né? Ele tinha ganhado tudo, se ele quiser. Tinha ganhado tudo. Na realidade, pelo Flamengo. Tinha arrastado tudo. Tinha, porque ele é diferenciado. Imagina o Adriano nesse time de hoje aí. Rapaz, e não precisava tirar a Gabigol, não. Viu? Ainda bem que não tem. E Gabigol sabe jogar de beirada. Viu? Ainda sabe, bem que não tem. Jogar. Gabigol joga muito bem de beirada, viu? Quando ele jogava no Santos, era Ricardo Oliveira, o centroavante. Verdade. Entendeu?
Hoje em dia dá pra jogar Pedro e Gabigol. Ó, eu vejo ali alguma substituição que os caras falam, ah, Pedro não pode jogar com o Gabigol. Pode, pô. Você pode tirar um cara de beirada e botar tira o Everton Gabigol, Ribeiro. Tira o Everton Ribeiro e deixa o Gabigol. E deixa o Gabigol, os caras não fazem isso, cara. Porque ele joga muito bem de beirada. Quando era com o Ricardo Oliveira, ele jogava de beirada. Eu acho que o Renato Gaúcho perdeu os campeonatos por conta das substituições que ele fazia. É, substituía mal. O treinador tem que tomar... Mas é sério, bicho. Nós que estamos de fora assim, a gente vê uma forma assim diferente, né? Os treinadores, às vezes, inventam algumas coisas que não tem necessidade. eu vou ser sincero para você. Nesse jogo agora contra o Palmeiras, na hora que Felipe Luiz se machucou, tu sabe o que era que eu teria feito se fosse eu o treinador? O que é que você faz no futebol? Você tem que aproveitar o quê de um atleta? Não é o momento? É o momento. Quem é que tá bem no, quem era que estava bem no momento no Flamengo? Ramon não foi nem relacionado. Ramon. Aí me diga uma coisa. Aí Ramon não foi nem relacionado, não estava nem no banco. Ele não estava nem no banco. Se tivesse botado o Ramon, aquele Rony, aquele Ronyzinho do Palmeiras não tinha nem se mexido. Tu sabe, na hora que ele machucou, o Ramon não estava, né? Primeiro, se Ramon tivesse, eu tinha entrado já com ele. Porque o menino vinha voltando. O menino ainda tá jogando. Ou seja, o erro já foi antes da partida em cara, voltando, contra o Atlético assim. Mineiro, o Ramon marcou o Hulk. Matou a pau. Aí vamos lá, não relacionou, não tapa. Qual é o atacante que tava num bom momento no Flamengo? Não era Michael? Michael. Fazendo tudo, resolvendo. O lugar da Rascaeta. Não é? Tava cogitado até para ser titular. Machuca um lateral esquerdo. O Flamengo tá perdendo de 1-0. Meu irmão, puxa Everton Ribeiro pra lateral e bota Michael, porra. Papou com o cara ali pra jogar. No, você tá perdendo o jogo. Entendeu? Aí você vai botar Renê, que é mais um zagueiro, tu perdendo o jogo. E o Renê é um zagueiro, ele não sobe. Ele é um zagueiro, aí como é que tu quer ganhar o jogo? Você ele é um zagueiro que não sobe, que não, né? Sobe, cara. Você bota Michael, Everton... Quantas vezes em 2009 Everton jogou de lateral esquerdo? No lugar de Olha, então quer dizer que os caras só queriam lascar comigo? Se tivesse improvisado o Rodinei na esquerda, talvez teria sido melhor. Qualquer coisa, menos rapaz, Rendi é muito defensivo. É. Ali era se você estivesse ganhando um jogo, uma corra assim, né? Aí botava, mas você tá perdendo. Aí acabou, pra mim, quando botou o Renê, acabou o potencial ofensivo do Flamengo. Ainda teve uns lances e tudo ali do Gabigol, do Michael, que o Michael perdeu aquele gol. Mas não vai, ele não vai, ele não vai. Não vai, não. É obrigado, ele é marcador. E uma coisa eu lhe digo, o Arrascaeta não era para ter iniciado o jogo, porque o Arrascaeta tava voltando de lesão, o Arrascaeta não tava bem fisicamente, aí o Arrascaeta era para entrar no segundo tempo, porque ele jogou muito naquele jogo do Palmeiras. Imagina aquele cara entrando no segundo tempo, os jogadores do Palmeiras cansados. Ele tinha deitado e rolado em cima do Palmeiras. O que você teria feito? O que você teria feito? No jogo? Sim. Naquele jogo ali? Sim. Não, o que eu tô lhe dizendo. Primeiro, Ramon tinha ido pro jogo. Porque mas ele teria entrado como titular? Titular, porque os meninos vinham voltando de lesão. Então você tem que colocar o que você tem de intensidade no primeiro tempo para segurar, pro Palmeiras cansar. Porque o Palmeiras, todo mundo sabia que o Palmeiras ia usar velocidade, não sabia? Que o Palmeiras só treina velocidade. Era para ter entrado com Ramon e Mateuzinho. É rápido. Ramon é rápido, e Mateuzinho. É rápido, são coisas óbvias. Aí quando os caras cansassem no segundo tempo, que o Flamengo chegou a levar o jogo para a prorrogação, não foi? Sim. Quando os caras começassem a cansar do Palmeiras no segundo tempo, aí era a hora de botar esses caras que são craque. Botar Arrascaeta. Tá, aí esses caras iam entrar, aí aqueles 20, 30 minutos que eles dessem, eles deitavam, porque deitava. Eles são craque, eles são diferenciados. Se tivesse, entendeu? Guardado o Felipe Luiz e o Arrascaeta, ele não teria machucado. É porque foi tão o jogo era tão intenso que ele, voltando de lesão, sentiu. Voltando de lesão, sentiu. Sentiu, o jogo. Se aí tiver, era para ter entrado com Ramon e Mateuzinho, porque o Rodrigo Caio e o David Luiz não são zagueiros rápidos. São técnicos. São técnicos, mas eles não são rápidos. Sim, sim. Aí eles precisam de dois lateral rápido para estar apoiando até eles que ali. O Rodrigo Caio tem uma certa... Eu acho que ele joga muito parecido com você. É, como ele você tem uma jogado. Certa... Ele é médio, ele tem uma certa velocidade. É, até fisicamente também. Ele é muito bom, muito bom. Eu acho que ele casou bem no Flamengo porque ele joga muito mas parecido. Mas esses dois laterais eram mais rápidos. Era. Muito mais. Os jogadores do Palmeiras, aquele lateral do Palmeiras, tu acha que eles iam ficar subindo e voltando como tava? Porque o Mateuzinho corre igual um foguete.
O Ramon é outro que corre igual um foguete. Aí eu... É, Rony, o Palmeiras ia jogar na velocidade. Do Renato Gaúcho. Obrigado, Renato. Os caras iam jogar na velocidade. Ia surpreender o Palmeiras, porque o Palmeiras não ia esperar que ele ia botar dois meninos da base assim como também, laterais. Né, pô, os caras ganharam tudo também, eu entendo o lado de Renato. Os caras ganharam tudo, querem jogar a final, aí tá à disposição ali. Fica aquela pressão do treinador. Fica aquela pressão, né? Se não bota e perde, aí vão culpar. Mas a também, própria torcida então, não queria que botasse de cara, né? A torcida, engraçado, né? Que a torcida não queria que iniciasse por conta disso também, né? E era o certo também, descansava os caras ali, deixava o Palmeiras cansar, que o Palmeiras ia jogar em velocidade, e o que a gente tinha de velocidade melhor era Ramon e Mateuzinho. Então, segurava um tempo. Mas não é característica do Flamengo, cara, esperar. É pra cima, não é, né? Não é. Então, Renato, tá certo, meu irmão, o Flamengo não espera mesmo, não. Perdeu, mas não espera, não. O Flamengo nunca esperou. Você vinha jogar contra qualquer time, em qualquer lugar, o Flamengo não espera. A torcida não deixa. Eu vi um desses blogueiros falando que o técnico tem que ouvir a torcida do Flamengo, que a torcida do Flamengo, quando dá pitaco, o pitaco dela... É porque o olhômetro da torcida do Flamengo é fogo, né, mano? É porque a torcida do Flamengo ela é muito focada no jogo. É porque você foi um jogador que eu acho que sempre foi adorado pela torcida do Flamengo. Eu não lembro de nenhum momento de você ser vaiado, de você ser... É assim, tinha jogo que eu jogava super mal, mas eu jogava com tanta vontade que às vezes o torcedor não vai. O que o torcedor do Flamengo quer é vontade. Vontade. E quer vontade. Eu sabia que Michael ia cair na graça da torcida. E sabia que Vitinho não ia. Eu falava para meus amigos, para todo mundo. Porque Vitinho, ele tecnicamente, se você for olhar, ele é muito superior a Michael. Muito. Mas a vontade dele é... Não, o Vitinho nem corre. A bola passa do lado dele, ele sai. Entendeu? Se ele tivesse a vontade de Michael, O Michael não, o Michael volta e tenta ir... Michael perde a bola, ele já volta lá, menino, na vontade para tomar a bola, aquela vontade de... Entendeu? A torcida não gosta disso. A torcida o cara tá dando sangue, tá dando... Tá jogando o Gabigol, raça. Eu acho que ele deu muito certo no Flamengo, porque o Gabigol é um cara que é assim... Ele volta ali, né? Quando ele perde a bola, ele volta. Ele se fica movimenta tanto, muito, né? Ele dá muita opção. Pedro finaliza melhor. E a torcida do Flamengo gosta desse negócio do jogador que não quer sair, quer estar em jogo, quer estar jogando todo tempo. Eu acho que Pedro finaliza melhor do que Gabigol, mas Gabigol é muito mais intenso no jogo. Porque o Gabigol ele se a gente movimenta vê... muito, ele abre muito espaço para os outros jogadores, ele dá passe. Justamente. Porque no Santos ele jogava de beirada. Quem jogava era Ricardo Oliveira de central. Porque muita gente diz, o Gabigol perde dois gols para fazer um... Mas se ele perde ele dois, faz, não, é porque ele se coloca na posição para ter três, ele cria muita chance, ele abre espaço para receber. Ele não se esconde do jogo. Ele não se esconde do jogo. É o que eu falo. Por exemplo, o pessoal, Andrés errou. Errou. Mas erra sabe quem? Quem não se esconde do jogo. Quem se esconde do jogo não vai errar, não. Se ele tivesse ido se marcar, por isso que a torcida do Flamengo abraçou ele. É lógico. Só vai errar quem aparece pro jogo, não se esconde do jogo. Por isso eu dou valor a Gabigol por conta disso. E aquele menino joga, né, André? Você nunca vai ver ele escondido do jogo. Ele vai atrás da bola, vai buscar, tenta, cria, abre espaço, perde gol, faz gol. O time pode estar perdendo ou ganhando, ele bota a cara para bater ali. É, verdade. Ele tá ali. Eu gosto. Você não pensa em ser treinador de futebol, não? Até tô treinando um time feminino, tô começando no feminino, né? Vai não, que dá certo. Feminino, mas... Depois a gente pode ver, né, como é que fica, ver como é que fica isso aí. Eu tenho uma boa leitura de jogo, cara. Eu acho que você estando fora de campo, eu acho que o mais importante de um treinador, ele tem uma boa leitura de jogo. E dentro de campo também você sabe. Não vem com outra não que você... Você sabe. Você orientava muito os jogadores? Ah, Maria, eu era chato demais. Os caras não gostavam muito de mim não, em jogador. Gostava assim fora, né? Mas dentro eu era enjoado demais. Então, o Juan, eu pegava no pé demais do Juan e Léo Moura, que eles atacavam demais, cara. Então, Eu acho que só que pros caras não me xingar, né? Eu chegava eu acho ali que Juan e Léo Moura foram os dois melhores laterais da história do Flamengo. Eu também não sei da história, porque tem os caras, né? Leandro, que era. Leandro era top, um animal. Leonardo, também Júnior, tem um Atis, que a gente não pode esconder. Júnior, o Leandro, esses caras aí foram. Mas tá na história não, também. Não, eu tô dizendo dos mais recentes aí, eles eram muito ofensivos. Depois que eles saíram do Flamengo. O Flamengo ficou órfão de lateral. Eles eram muito ofensivos. Aí, até quando? Até chegar o Rafinha e o Felipe Luiz. Aí são jogadores de seleção também, né? Até antes disso o Flamengo era órfão. Esses dois aí não pode falar que são jogadores de seleção, né? Mas até atrás, então, era eles mesmo. Eu também concordo com você. Você brigava com o povo dentro de campo?
Rapaz, eu era muito chato, cara, com os caras, com o Juan, com o Léo Moura, com o Ibson, com os caras. Mas só que eu não era besta, né? Que os caras batiam de frente comigo, eu sem nome nenhum. Eu chamava Fábio Luciano. Pô, Fábio, tá errado, mano. Tem que falar com fulano isso aqui. Aí Fábio, tum! Não dizia que era eu, né? Mas eu percebi ali e falava, Fábio. Chegava forte ali, os caras respeitavam. Respeitava não, respeito, né? Que eu trabalhei, bicho, foi o melhor capitão da história, assim. Que cara decente, organizado, modo de falar. Até o pessoal no clube, todo mundo respeitava ele. Cara, cidadão mesmo. Ele me salvou, pra falar a verdade, de algumas furadas, porque eu era meio indisciplinado, né? Assim, quando terminava um jogo, e a imprensa, quando o jogo era ruim pra nós, os caras vinham logo em cima de mim, né? Porque sabia que eu não gosto de mentira e falava logo a verdade. Então, eu acabava falando algumas besteiras ali e Fábio Luciano acabou me salvando algumas vezes. E deixa eu perguntar, e a convivência com o Bruno? O Bruno, pra mim, é um dos maiores goleiros também da história do Flamengo. Aquele cara era um monstro no gol. Esse aí, sem dúvida, né? Esse daí, sem dúvida, é um dos maiores. A torcida sabe disso também, sabe, né? Sabe, a torcida sabe. A torcida sabe. A torcida... Não só no gol. Eu um dia fiz um comentário, né, que soltaram ele aí e o Bruno tá solto, e falei que o cara tinha que trabalhar, né? E teve alguns torcedores do Flamengo que pegou até no meu pé dizendo que eu tava defendendo o cara. Teve uns até que acharam que foi eu que matei a Elisa, porque não é possível. Eu só falei que já que soltaram o cara tem que trabalhar, né? Ou quer que o cara viva num mundo sem trabalhar. E na época dessa repercussão, vocês jogadores sabiam do que estava acontecendo? Não, ou ele não falava não, nada? Não, falava nada não. Nós não sabíamos não. A gente tem que ser sincero. Nós não sabíamos nada. Inclusive, no dia que Bruno foi, eu estava treinando do lado dele, né? Porque sempre que terminava os treinos, a gente... Robertinho ficava chutando bola para ele e eu gostava de ajudar Robertinho chutando. Eu estava até perto dele nessa hora. Aí só perguntei o que tinha acontecido, porque a gente não viu, e ele não... Depois eu te falo, só falou isso aí. Ninguém sabe o que... Aí depois o homem desapareceu. Desapareceu, mas eu converso com ele até hoje, cara. E segundo eu sei, eu acho que ele não teve nada... Assim, teve porque... Ali teve uma sequência de maus entendidos. É, de maus entendidos. Assim, até hoje não dá pra saber como ficou essa história, não. Então, assim, fica difícil, né? Nem ele conta e fica difícil. Eu acho que ele não fez, né, cara? Mas... Fazer o quê, né? Porque um cara que tava no auge, como ele tá, porque ele tava pra ir pro Milan, né? Ele tava quase vendido pro Milan. Ah, um goleiro, era o goleiro, né? Na época era o goleiro. Ele tava cotado pra ir pra seleção brasileira. Ah, ele ia jogar a Copa do Mundo, então... Porque eu lembro de um jogo contra o Santos que ele pegou dois pênaltis no jogo. Aquele jogo ali, eu acho que foi um dos jogos decisivos pro campeonato. Era um goleiro, mas acho que a parte física do goleiro ser melhor do que a dos jogadores, eu nunca vi isso na minha vida. Batia falta, né? Batia falta, batia pênalti. Nos treinos físicos era na frente de todo mundo. O homem era trincado, era um goleiro assim que... Um goleiro ser melhor fisicamente que os jogadores. O cara correr na frente dos atletas, isso aí é uma coisa. Isso aí é um desperdício maior do que o do Adriano. Verdade. Esse aí foi, né? Não, tá. Esse aí foi, ele tava goleiraço, o Flamengo já tinha acertado a venda dele pro Milan. A torcida do Flamengo sabe. Não, eu acho que ele fez errado, teve que ser preso, tá aí... pagando pelo erro que ele cometeu. Foi 11 anos porque preso. Porque 11 anos preso e hoje ele ainda continua pagando pelo erro dele, né? E assim, mas ninguém pode negar a carreira do cara. O cara foi ídolo do Flamengo. É. Até o momento que ele fez isso. Depois que ele fez isso, ele perdeu a vida, perdeu o status de ídolo, ele perdeu tudo. Mas dizer que ele não era um bom jogador, que ele não era um bom atleta, que ele não era um talento excepcional, ninguém pode falar. Ninguém pode falar, mas não, quem perdeu a vida foi a outra, não foi ele, não. É. Vamos seguir. A outra, e acabou que... Mas verdade. A gente sabe que a justiça brasileira tem caras aí que fizeram muito pior do que ele e não ficaram o tempo que ele ficou preso. Não, tem deles que não ficaram nem dois anos. Situação, tem todo ano. Aí assim, a gente vê aí... Tem pessoas muito mais cruéis. Quiser dar exemplo, né? Mas errou. Se ele realmente tiver feito isso, tiver agido dessa forma, ele
tem que pagar, ninguém tem tá que sofrer. Ninguém tá dizendo que tá certo aqui. Tá certo, ninguém não. Tá dizendo que tá certo. Tá mas errado, a gente tá falando do momento dele como jogador. Como jogador. Ele não, era um jogador indiscutível. Justamente. É isso que a gente quer passar para as pessoas. Que como jogador, ele é espetacular. Ele era o melhor goleiro do Brasil na época. Ele tava cotado para a seleção. Ia sair do Brasil, ia para a Europa. Aí, mas as pessoas acham ruim até quando você fala que ele e ele ia pro Milan, né? E ele ia pro Milan num momento em que o Milan tava gigante. Não tem nada a ver com o que eu tô falando. Você acha certo um cara que passou 11 anos preso quando sair não ter direito de trabalhar? Ele vai fazer o quê? Então deixa preso. É. Não é? É. Deixa preso. Acho. Não é pra trabalhar, deixa é preso. Ele, né? Porque o cara tem que deixar tem o cara se... E outros aí que ninguém tá nem aí. Ninguém tá nem aí. Entendeu? Mas como é Bruno, né? Você às vezes pega um traficante desse aí que fez muito mais crueldade... Que a gente sabe. Matou vários e vários. E passa não, pouco o tempo. O cara sai. Tem direito a trabalhar. Isso aí é indiscutível. Ninguém, isso aí é indiscutível. É indiscutível. Se o cara não puder trabalhar, deixa preso. Essa é a opinião minha. É. Isso aí não foi. Pagou. E continua dizendo, tá errado. Tá pagando. Não foi errado? É. Foi errado. Não pagou. A lei permite que ele seja solto. É, se a lei tá permitindo que ele seja solto, ele tem que trabalhar. Tem que trabalhar. É. Mas assim, que foi errado, às vezes a pessoa acha, não sei o que, vamos crucificar quem tá falando que ele tem que sair. Tem... Não, ninguém tá falando isso. A gente tá dizendo que o que ele fez foi muito errado. Foi uma atrocidade. Justamente. Foi uma coisa horrível, foi uma coisa horrenda, assim, que a gente, não, como ser humano, nunca acha que isso pode acontecer com outro ser humano. Mas que ele era um grande goleiro, ele era. Que ele jogou muito no Flamengo e o Campeonato Brasileiro de 2009. Ele também é um dos responsáveis pelo... campeonato justamente. De 2009, e por outros campeonatos do Flamengo que ele fechou o gol, ele é. Ninguém pode negar. Tá na história lá, não adianta. Tá na história. E eu vou lhe fazer uma pergunta aqui, que aquele rapazinho ali falou que a gente ficou indignado. Não, peraí. Pode fazer qualquer não, um, rapaz. Aqui primeira pergunta é o seguinte, pra você, da história, quem é o top 5, os melhores 5 jogadores da história? Atacante. Não, jogadores, não tem limitação. Mas do Flamengo? Não, da história, não do Flamengo, da história do futebol. Pra você, quais são os cinco melhores? Os cinco melhores? Top 5. Top 5, os cinco melhores. Então vamos lá, primeiro pra mim, Zico. Próximo. Segundo pra mim, Ronaldo Fenômeno. Eu vou só lembrar que a gente tem um Pelé aí no meio da história também. Né? Aí, não, mas eu não vi jogar. Ah, então é dos que você viu jogar. Ah, beleza, entendeu? Então pronto. Pelé cinco melhores que ele viu jogar. Mas nós vamos botar Pelé nesse meio, mesmo se eu ter visto jogar. Porque não pode deixar o rei de fora, né? É, Pelé. Entendeu? Eu não vi jogar, mas eu tô botando os que eu vi primeiro. Então, número 1, Zico. Número 2, Ronaldo. Número 3, Romário. Número 4, Adriano. 5, Ronaldinho Gaúcho. Pronto. Vamos botar também... Pelé porque eu não vi jogar, né? Não, tudo bem. Porque Pelé é Pelé, né? Pra ficou mim, bom os meus escolhidos. Não, ficou ótimo. Eu só tu só mudaria aí. Tu só mudaria aí as colocações, né? Eu só tenho uma observação aí. Você falou o quinto, Ronaldinho Gaúcho. Tem um cidadão aqui nesta sala, que eu não que vou acha dizer o primeiro, né? Que acha que o Ronaldinho Gaúcho tá na frente do Zico. Que jogou mais que o Zico. Não, tá não. Na frente do Zico tá não. Zico não. É porque eu botei. Interessa, rapaz. Mas tem YouTube aí, mas vai ver o rosto do cara, macho. O cara é um animal, macho. Tu não viu o Zico? Quantos anos tu tem? Tenho 34. Ah, é novo, macho. Menino. Eu também não vi o Zico jogar. Eu tenho 33 anos. Não vi o Zico jogar. Mas eu coloco lá no YouTube. Zico. Eu coloco lá no YouTube Zico. Zico 10. Meu amigo. Zico era completo jogando. Não, pra mim, o jogador, pra ele ser o. Não, peraí. Fala do Zico. O Zico é completo jogando. Ele armava, ele fazia gol, ele sabia cabecear, ele marcava. Então, onde é que você vai achar? Ronaldinho não marcava. Ronaldinho não cabeceava. Entendeu? E Zico batia falta. Zico fazia gol, Zico dava passe. Se você acompanhar os gols do Flamengo, a maioria dos passes de Zico. Não, o cara depois fazia de aposentado. Zico é Zico, o cara depois de aposentado, chegar para um goleiro profissional e perguntar quantos gols ele quer pegar... É porque eu vou muito... De 10. Eu vou de muito... De 10. Eu vou muito do que você faz dentro de campo, do que você ganha, entendeu?
Então eu boto Ronaldo em segundo, porque Ronaldo, pelas situações Ronaldo que ele passou... Não, é um monstro, situações, cirurgias no joelho, tudo, não sei o quê. Superação. No Milan, o cara jogou com 100 quilos, um jogador de ganhou futebol. Ganhou Copa do Mundo, não ganhou todas porque aquela lá Zidane tá respirado, mas, e ele teve também problema, mas o cara é fora do normal. E eu digo uma coisa a você, viu? Posso até estar errado. Se Zico tivesse ganhado Copa do Mundo, ele batia com Pelé. Não, pra mim, o top 3 batia. Mundial é Pelé, Zico e Maradona. Esses três aí, o top mundial entendeu? É esses três. Eu tô dizendo Pelé, assim, pra mim é Zico, né? Não vi os outros jogar, pra mim é Zico. Mas se ele ganhou a Copa do Mundo, ele e Pelé tava aí... Tá, vento em popa, ó, longe. É, vento em popa. Então... Não sei se eu falei besteira, mas essa é a minha opinião. Não, eu também. Cada um tem sua opinião. Eu assino embaixo aí. Assino embaixo. Oxi, e é porque eu não entendo de nada. É. Eu assino embaixo aí, não tenho teve, nem... Teve um episódio lá do Zico, né, do canal do Zico, que a gente queria também convidar o Zico pra cá, né? Se a gente tiver a oportunidade, seria uma grande honra. E ele disse, né, e tava você, o Zico, e tinha outro jogador, não sei se era o Fábio. Fábio Luciano. Pronto. Aí o Fábio contou a história, né, que o Zico foi lá pra um país lá no Oriente Médio, eu acho, acredito. Japão? Não, no Oriente Médio, não sei qual foi Rússia, não lembro, Cazaquistão, uma coisa assim. E aí os jogadores viram, né, alguns lances do Zico e tudo, e ele fazendo propaganda, não, o Zico aqui é o maior, foi Turquia? Turquia. Pronto, exatamente. Aí ele fazendo propaganda do Zico, né, e os caras, será mesmo que é tudo isso e tal? E aí o Zico foi, e o goleiro tinha mais de 2 metros de altura, sei lá, e o cara pegou, é esse aí? Com o Zico. E aí ele perguntou, não, você quer quantos de 10? Aí ele, como assim quantos de 10? Quantos gols de 10 você quer que eu faça? Cobrança de falta, né? Óbvio, aí o cara, não, faz um só. Aí o Zico meteu 7. O velhinho meteu 7. O velhinho. No goleiro profissional. No goleiro profissional, na alta, né? Obviamente. Justamente. Né? Cara, é porque ele não acompanhou. Se ele acompanha, ele ia mudar a opinião dele. Tu é doido, mas Zico é. Era monstro. É louco, monstro. Mesmo. Posso fazer a pergunta mesmo? Faça, meu amigo. Faça. Vou fazer a pergunta aqui. O que você achou daquele comentário que o Ronaldo Fenômeno falou no Resenha ESPN? O que é que você achou? Do comentário do Ronaldo que ele fez no Resenha ESPN. Isso, foi assim, ESPN. Ele falou que o entrevistador perguntou pro Ronaldo quais foram os 3 maiores zagueiros que ele enfrentou, né? Ele falou Pablo Cannavaro, Paulo Maldini, e aí ele ressaltou que eu queria ressaltar outra pessoa, o Ronaldo Angelim do Flamengo, que ele tem uma antecipação muito boa, um bom passe, e joga muito limpo. O que é que você achou quando o Ronaldo falou assim de você? Olha, primeiro eu não esperava, né, que eu tive a oportunidade de treinar com o Ronaldo, né, no Flamengo, na época que ele estava se recuperando, que ele voltou, ele foi se recuperar no Flamengo, ele queria receber a proposta e o convite do Flamengo para jogar no Flamengo, né, que não foi feito. E aí apareceu a oportunidade dele no Corinthians. Mas nesse meu termo a gente treinou 4 meses junto, lá no Ninho do Urubu. E tive a oportunidade de enfrentá-los algumas vezes. E aí fiquei surpreso quando ele fez esse comentário, ele ser torcedor do Flamengo também, né? E ele ressaltou, e na realidade, eu sempre procurei me posicionar bem e eu sempre jogava antecipando, né, cara? Então eu acho que quando você não tem uma certa velocidade, ele chegou até a citar isso. Ele não é um zagueiro tão rápido, mas ele se posiciona muito bem e joga antecipando. Tem um bom passe. Então isso aí... Eu concordo com ele no que ele falou, né? Não sei se estaria entre esses aí, né? Porque tem outros grandes jogadores. Mas você receber um elogio desse de um jogador como foi Ronaldo Fenômeno, um cara fora de série, né? Então, para mim, isso aí foi uma coisa assim que eu não esperava, eu fiquei muito surpreso. Chegaram até a cortar ele um pouco, que ele ia falar um pouco mais, né? Até porque o Flamengo, nós tínhamos sido campeão, ele ia falar um pouco mais, chegou até a ser um pouco cortado, mas... Fez esse elogio, cara, e eu fiquei bastante feliz. Isso aí é uma coisa que você tem que guardar como uma relíquia, né? Pro resto da sua vida, para seus filhos ver, seu neto, enfim.
E como então, é que você vai discordar de Ronaldo? Pedro? Não pode, não tem como discordar. Não tem como discordar. Joguei contra... Se o homem falou, tá falando. Eu joguei contra o homem, treinei com o homem. Então ele sabe, se é que ele entende de bola, né? Se ele jogou contra, treinou, então ele sabe. Será que ele entende um pouquinho? Ele entende um pouco, né? Que ele pegou muito zagueiro pra marcar ele, né? Sofreram, viu o zagueiro ali, meu amigo? Eu não, aquele homem ali, eu não dava pancada, viu, cara? Eu não dava pancada. Eu lembro, você era um zagueiro muito técnico. Não gosto de bater, não, nunca gostei. Eu tava dizendo pro Tássio, porque você é um cara que não pegava muito amarelo, vermelho. Tava em muitos jogos, teve poucas lesões, né? Você joguei, é tanto que eu, do pouco tempo que eu fiquei no Flamengo, eu joguei vários e vários jogos. Então eu machucava muito pouco. Muito pouco, muito pouco. É, 2009 eu só fiquei de fora um jogo, então assim, é muito pouco, muito pouco. Você, pra jogar foi de zagueiro. Foi porque foi suspenso, né? É. E o juiz deu o cartão porque eu deixei a bola pra Bruno bater o tiro de meta. Aí ele foi e me deu o cartão amarelo. Não foi nenhuma falta. Eu queria aqui botar um trechinho da música do Angelim pra vocês verem o quanto o cara é ídolo da torcida. Vai dar o strike no canal, aí depois eu vou ter que cortar essa parte. Tu corta, depois tu corta. É, doido. Ah, teve atualizada a música. Continua na música atualizada, mano. Verdade, rapaz. Viu aí? Já tá atualizada. Já tá atualizada a música e você verdade. Continua lá. E você continua lá na música. Rapaz, eu me arrepio todinho. Show de bola, bicho. Eu não tinha visto, não, atualizada. Atualizada. Você tá na música atualizada da torcida. Eu a torcida agora canta na arquibancada, essa aqui, atualizada. Atualizada. A torcida do Flamengo é muito criativa, cara, muito criativa. Engraçado, eu joguei em dois clubes que as duas torcidas são muito criativas, cara. A do Fortaleza e a do Flamengo. É, a do Fortaleza também é muito criativa, é criativa também. Demais. É. Mas eu acho que assim, de emoção, a do Flamengo, Flamengo é grita mais, né? E grita. O torcedor do Flamengo, ele é aquele mais fanático que existe. Eu sei. Eu conheço dois aqui que são doentes. Demais. Cara, não tem como não. Eu faço eventos aí e não tem jeito. Você pode levar jogadores do outro time. Não tem comparação não. O torcedor do Flamengo não tira foto com jogador de outro time. Não, eu nunca não tirei tira, também. Não tira, não. Agora, o dos outros times tira com você. Eles são fanáticos mesmo assim. A torcida do Flamengo é um negócio assim, espetacular. Onde o cara chega no lugar mais remoto, tem torcedor do tem Flamengo. Tem torcedor do Flamengo. Não tem como não. Você nunca tá só não, cara. Você sempre tá com... Qual foi a maior emoção que você passou pelo Flamengo? Foi em 2009 mesmo, o campeão brasileiro? A maior emoção foi. Foi disparado. Como foi a emoção assim, na hora que eu você fez? Eu queria ter ganho uma Libertadores, mas eu queria muito contente com o brasileiro. Escutar de algum jogador como é fazer um gol do título. Qual é a emoção naquele momento ali? O que foi que você sentiu? E engraçado que foi o único gol que eu fiz no brasileiro, né? O povo acha que naquele ano eu só fiz aquele gol. Não, no ano eu fiz mais gols, mas no brasileiro eu só fiz um. E foi o da final, né? Então... Fazer o quê, né? Eu tinha feito no Carioca, tinha feito na Copa do Brasil, né? Mas na Libertadores, mas não tinha feito no brasileiro. Tá igual a história da Libertadores, o pessoal falando, ah, perdeu aí pro Flamengo, aí tá perdendo pro Flamengo há não sei quantos anos. Só precisou ganhar a final da Libertadores. É verdade. Bom, eu não tinha feito nenhum gol no brasileiro, perdeu. Aí o gol que eu fiz deu certo. Como foi aquilo ali? O momento ali, foi o gol. Cara, na realidade assim, eu fiquei, eu não caraca, tô arrupiado. Eu fiquei sem saber o que eu faria, porque eu não tinha nem noção da importância, entendeu? Porque quando terminou o jogo, eu caí no DOP. E eu fiquei, cara, na rua esperando de camisetinha, chinelo de dedo, com a mochila nas costas, esperando minha ex-mulher ir me buscar lá onde eu tava. Ou um ônibus, ou quem viesse pra me levar, entendeu? No meio da rua, se passar alguém ali, vê. A sorte que ia passando era a Globo, caçando onde ia ser a festa do Flamengo, me viu. E foram perguntar o que eu tava fazendo. Eu digo, rapaz, eu caí no DOP, tô esperando alguém me buscar pra ir pra casa. Aí eu fui, liguei pra minha ex-mulher pra ela ir me buscar. Ela foi, aí eu peguei e fui pra casa. Bem tranquilo. Aí no outro dia, fui deixar meus pais no aeroporto. Cheguei no aeroporto, não tinha uma pessoa vestida de outra coisa, a não ser camisa do Flamengo no aeroporto. Conseguiu andar? Não tinha como. Eu teve que ir à segurança do shopping. Não, me tirar, fazia. Eu não tinha assim, noção. Fazia coisas. Muitos anos que o Flamengo não era campeão. Eu acho que os torcedores do mundo todo estavam no Rio de Janeiro. 17 anos pra onde que o você Flamengo andava era camisa do Flamengo, torcedor do Flamengo, cara. Nunca vi uma loucura camisa mofada, daquela. Mas ligado saindo. Tava lotado, super lotado. Só pra finalizar, né? Porque já tá bora. A perrinha lá. Depois vocês vão lá em Juazeiro mesmo pra gente ficar o dia todo conversando. Esse rapaz aqui vai conversar demais com você. E nós temos o dia pra conversar lá em Juazeiro. Agora lá a resenha fica boa. Como,
Nós levamos os vascaínos pra zoar. Né? É, aí é bom. É bom os vascaínos. Não, o vascaíno... Rapaz, eu achei um absurdo. Porque não, tá difícil. Olha, a felicidade do vascaíno hoje é ver o Flamengo perder. Mano. É incrível. Rapaz, tinha um vascaíno na minha rua, na final, o cara botando o hino do Palmeiras. Eu, rapaz, vai fazer, caçar o que fazer. Tem um aí que eu aposto fruta com ele, cara. Rapaz, o que eu comi de fruta esse ano às custas dele? Não é brincadeira, não. Porque quando o Vasco ia jogar, eu apostava contra. E quando o Flamengo ia jogar, eu apostava a favor. Então esse rapaz pagou foi fruta. Ele perdeu muito. Perdeu muito. Eu vou dizer, os últimos 7 jogos do Vasco foi só lapada, meu. É, doido. Deve ter 3 anos de fruta aí, empenhado. Foi fruta demais. Agora, rapaz, viu? Eu vou dizer, as minhas meninas do meu time passaram a se alimentar bem, só fruta da boa ele pagando. Rapaz, mas o cabo desse, ele não tem muita noção de aposta, não. Cara, viu? Ele tá bem aí, é sério mesmo, é aposta mesmo. E ele vai, cara, eu vou dizer, é gostar muito, viu? De perder. Esse sou eu, já tinha desistido. Ô, time que perde, viu? Só não perde quando não joga. Pois então, né? Vamos. Não, peraí, tem só mais uma, só pra gente bora, finalizar. Eu sei que a negada tá. A negada ali já tá. Então, pra matar a gente aqui, entrar e sequestrar o homem. É, como é ter uma frase sua lá no Flamengo até hoje, ser referência até hoje? Cara, foi uma coisa que eu falei assim de coração, e quando você fala essas coisas assim que vem de você sem ser nada pensado, foi uma pergunta feita na hora, assim fica marcado, né? E o torcedor e o Flamengo achou aquilo ali bacana, e foi uma coisa assim que veio de dentro mesmo, né? Por eu ser torcedor, que é minha única vaidade é ver o Flamengo vencer, e continua sendo, porque se você vê, eu passo praticamente 24 horas vestido de Flamengo. É muito pouco você não ver o vestido de Flamengo. Então, não tá vestido, tá sem camisa. É, no mínimo eu tô com alguma peça do Flamengo. Ou a cueca, ou o short, ou a chinela, ou a camisa. Alguma coisa eu sempre vou estar. Vamos ter cueca do Flamengo. Tá perdendo, bicho. Vou comprar umas. O que eu falei ali no dia não foi uma coisa pensada nem nada. Foi uma coisa que veio espontânea. Saiu e tinha que ser daquela forma. E eu sou dessa forma, né? Eu não tinha vaidade mesmo. Minha única vaidade era nós ganhar o que tivesse que ganhar ali. Se tivesse que ganhar a Libertadores, eu lá em Juazeiro, só... Eu acho que até o Jorge Jesus deve ter dito, olha ali aquela frase ali, ó. Pra vocês ali, ó. Até hoje eu sou da mesma forma, cara. Não quero saber contra quem é, aonde é, ganhando, meu irmão. Porque você sabe, o Flamengo não gosta de ganhar. Não, quem ganhar? 6-0 a gente tá 6-0 já tá bom demais. Nós queremos ganhar. Não importa. Então a minha única vaidade é ver o Flamengo ganhar, não vou mentir. Torcedor do Flamengo. É, graças a Deus, joguei no clube onde eu... Meu clube de coração. Deve ser assim, sensacional. Aí eu tenho... O mínimo que eu posso ser é grato ao clube e torcer sempre para ele estar ganhando e estar sempre melhor, né? Então, quando o Flamengo estiver ganhando, não tem vaidade, não. Pode ganhar à então, vontade, com essa vai. Frase, né? Minha única vaidade é ver o Flamengo vencer. Show de bola. A gente encerra. E ver os vascaínos perder. Já que eles torcem tanto para nós perder, não custa nada não, também. Não, eu sempre digo... Mas esse é o detalhe. Mundo torce por... Quem não é flamenguista torce por duas torcidas. Tem duas torcidas no Brasil. Não é só o Vasco, não. Não, só tem duas torcidas no Brasil. É Flamengo e anti-Flamengo. É só essas verdade, duas. Verdade, bicho. É pior que é verdade. É só essas duas. É isso. Não tem jeito. Como, não. Eu torço para outro time, mas eu tenho que reconhecer isso. Infelizmente, é assim mesmo. É fato. É assim mesmo. E ainda mais agora que o Flamengo está em... Do jeito que tá. É, agora ficou ruim, porque agora nós temos 40 e tantos milhões. E eu vou lhe dizer. Contra o resto. Eu vou lhe dizer, flamenguista é enjoado. É, demais. Agora não deixa nós ganhar, não. É, outro torcedor enjoado é o torcedor do Flamengo. Viu? E já tá confirmado o novo treinador? Parece que é o Paulo Souza. Que é o novo treinador do Flamengo. Eita, rapaz. Eu queria Jesus. Ele tava treinando a seleção da Polônia, quem né? Que não quer mas já Jesus, tá confirmado? Né? Então tá confirmado. Já estão falando aqui que, inclusive, ele já assinou o contrato e já pediu para ser desvinculado da seleção polonesa. Será? Vamos ver aí se dá certo, né? Porque, assim, o Jorge Jesus, eu acho, é como eu disse pro Tasso, pro Cleve, eu acho muito difícil ele vir, porque ele hoje tem o status de ídolo, ele é ídolo da torcida do Flamengo. É, eu acho Jorge que ele Jesus. Não vai querer vir, porque é difícil ele repetir o que ele fez. E aí ele vai se queimar com a torcida, vai... Tira, o cara tem uma bandeira no estádio, né? Vai. Ah, o Bruno. Não, Bruno. O Bruno tá na live? Tá na live. Rapaz, Bruno. É, Bruno.
Bruno, um abraço aí, Bruno. Tamo junto, meu irmão. Um abraço. Um abração aí. Um dos maiores goleiros da história do Flamengo. A gente tava falando, contestava, né? A gente tava falando aqui. Certo. Depois que o Bruno saiu, só foi o Diego Alves. Diego Alves, justamente. Depois que o Bruno saiu, ficou aquela troca. Felipe, aí botava Marcelo Lomba e tirava não sei o quê. Aí chegou o Diego Alves aí e se firmou. E a história tá aí pra contar, né? Que foi não, ele, em 2009. Fora de série. Em 2009 o cara pegou dois pênaltis contra o Santos. Esse jogo era decisivo. Pegou dois contra o Santos. Eu lembro desse jogo. Ah, pega. Eu lembro. Rapaz, eu lembro desse jogo. Irmão, você acha. Tá falando agora. A gente tá falando. Estamos falando dele. Não, o goleiro é, Bruno, eu tô falando dele. Tô falando dele, dele, pô. Sim, aí eles estão dormindo, né? Estão dormindo. Estamos falando de Bruno. Tem um delayzinho aqui. É, porque tem um delay de 40 segundos. Aí eles vão ver depois. Depois é que chega lá, né? É. Um abraço aí, Bruno. Muito obrigado aí. E se você puder vir aqui pelo Ceará, viu? Não esqueça da gente, não. Que... Fazer um. Rapaz, era bom marcar lá em Juazeiro. Em Juazeiro. Ele e o Ronaldo em Juazeiro. É, dava certo. Né? Ficaria bom, ficaria bacana. Né? Verdade. Mas Juazeiro aí... é mais próximo, né? É. De onde? É, mais da próximo. De São Paulo. De São Paulo. De São Paulo e do Rio. São Paulo e do Rio, é. É verdade. Quem primeiro passa lá. É verdade. Né? É verdade. E lá tem o aeroporto aqui. Vai, estão fazendo aqui também. É, estão fazendo o aeroporto ali. Abriu, ah, então pronto. Abriu. Então vai ficar perto de todo canto. E prefeito Rei bota quente. Prefeito Rei botou foi quente aí, tá fazendo aeroporto. Mega aeroporto aí. O prefeito aqui é estourado. Vamos convidar o prefeito. É o Ivo Gomes. Ivo Gomes, homem. Irmão do Ciro. Sempre os Gomes, né? Sempre os Gomes. Responda. Esse pessoal aí é que tem que... Pessoal são espetacular, né? São estourados. São estourados. Já estourou o nosso tempo também, já? Pois já, então vamos Edivane, encerrar, né? O almoço, meu filho, o almoço. Já já. A câmera aí, ó. Fez nosso feijão? Já tá esquentando. Não preocupe, não. Oxente, é comida requentada, é? Vou comer comida requentada. Maria. Ixi, Maria. Só com feijão. Não tem feijão, não tem graça a comida. É, tem que ter feijão. Na região de Sobral, não vi um caroço de feijão, é proibido. Conversa. Não fizeram feijão pra mim, não. Fala, minha senhora. Se tivesse falado, tinha vindo pra cá. Sim, comendo lá no Feijoada, né? O Alcântara. Gostou? Feijoada lá? Diz aí a comida lá do jogo. Joguei lá na. Ó, só quem tem história naquele campo que você jogou lá é nós dois, viu? Você que é o ídolo e eu joguei um campeonato lá, viu? Rapaz, mas a minha história não foi muito boa, não. Foi 2-2 o jogo, nós levamos um sufoco da mulher. Era bola raspando, bola pra lá, bola pra cá. Foi difícil. Eu fui pra um jogo festa, os caras jogaram, foi a Vera. Foi uma final. Aí eu tive que me inspirar também, senão nós não perdemos. Sim, daqui galera a pouco de Pacujá, daqui a pouco. Que hora é lá? 4 horas, né? 4 horas tem uma preliminar feminina aí, convidar todo mundo pra ir lá. Ah, não precisa convidar a torcida do Flamengo, não. Eles já vão sem convidar mesmo. É, fala aí do seu time feminino, pra galera se inscrever. É o R4, tem até um atleta aí, né? O R4 feminino, quem quiser acompanhar lá. Tem um atleta aqui que jogou ontem no jogo, mas não foi lá em Belo. Qual é o Instagram? Arroba... O dela? É, do... Cosma. Não, time, R4, R4 feminino, Instagram. R4 feminino. Instagram. Feminino. Arroba R4 feminino. Feminino. Vamos seguir lá, galera. As meninas lá, pra vocês verem. É bem bacana. Bacana. É um time amador, que futuramente pode se profissionalizar, mas é um time bem interessante. Viu? Pode acompanhar aí. Tem uma que tá fazendo até jogos com a gente. Já tem até eventos marcados pro Amazonas, ela vai jogar lá com a gente. Jogou ontem, joga bem, né? Não, Edvandro viu aí. Mas atleta legal. Pois então, assim, né? Vamos. Que você. Ele só fala nesse gol que ele fez um gol de pênalti. É um dos. Não, o das frutas não, das frutas é o outro. O das frutas é o outro. Ah. Esse daqui é do almoço. Cara, nega, macho. Almoço. Não fala que não, tu tem que se tornar flamenguista, cara. Tu tá com homem. Ontem ele jogou 90 minutos e você. Edvandro, ontem tu jogou 90 minutos e bota um GPS em tu não tinha corrido 500 metros, mas. Eu, agora o campo também, mas era campo futebol de areia. O teu gol também tu perdeu lá, perdeu o gol sozinho. Tá, viu o zagueiro fazer? Eu só faço, mas quando é o final. É. Jogo festa.
aí de... Sim, depois vamos lá. E depois que eu saí, tava 1-0 pra nós. Depois que eu saí, o que foi que aconteceu? Depois que eu saí também. Dois. Não, levaram você dois. Saiu, já tinha levado o gol. Rapaz, depois que eu saí, os caras empataram. Era bola na trave. Nosso goleiro saiu todo pelado de pegar bola. Eu tava jogando de volante. Chama Cosmo aí. Tava 1-0. Aí, quando, aí empatou. Quando você tava, aí você viu que a bomba tava chiando. Leva, ó. Mola. Eu tava jogando de volante. Aí eu saí, ele ficou me caçando. E eu lá fora. Aí, tá ruim aqui pra mim, ó. Pegou descendo. Isso não é besta, isso é inteligente, viu? Bom, então, né, assim vamos chegando ao fim de mais um episódio. Gostaria de agradecer muito a esse ídolo, né, o Ronaldo Angelim. Muito obrigado aí por ter aceitado nosso convite, apesar da correria aí, de, né, tá em várias cidades ao mesmo tempo. E aí o Vascaíno? Tá. Fica aqui do lado dele. Pronto, você já gosta aí. Tá aí, ó. Como tá aí. Você perde muita fruta pra mim, não? Olha aí. Aí, ó. E o Vasco? E o Vasco em Catatá? Não, o Ribamar saiu, não saiu, não. Foi engraçado. Foi engraçado demais, rapaz. Ele, um dia eu assisti. Um dia eu assisti no jogo. Um dia nós tiramos pra assistir o jogo lá em casa, né? Do Vasco. Fica aqui do lado dele, ó. Aí quando saiu. Aqui é Cosma, aqui é a lateral direita do meu time, ó. Ultimamente ela vem jogando de lateral esquerda, mas a função dela é lateral direita, Cosma. Passa aí o Instagram do R4. Será que ela é rubro-negra também? Será que é rubro-negra aí, ó? O short. R4 feminino. E o seu Instagram? R4 feminino. E o seu, pessoal, o seu Instagram? Eita. Cosma Silva 2. Cosma Silva 2. Joga bem, joga bem. Não tô assim. Daqui a pouco vai estar. O Gomes tirou eu e o Ronaldo. Acabou com o time, foi não? Lá ela tava pensando que era atacante, né? Foi, volta, pelo amor de Deus. Eu digo, não. Graças a Deus. Porque o time se acabou foi quando escalou ele. Aí, aí, tá aí. Ele correu 500 metros ontem. É, mas é porque o Everton era meu, ele tá tirando comigo. Não, ei. Bom, é que quando eu e ele fomos assistir o jogo do Vasco, né, lá em casa. Aí, quando saiu a escalação do Vasco... Ainda passa o jogo do Vasco? Vem enquanto lá. Vem enquanto a gente pega, assim, de longe. Aí, rapaz, quem foi meu Vasco? O ataque é de Mundo e Romário. Aí, hoje, Catatau e Ribamar. Tu é, ô, tristeza, velho. Esse dia ele disse, tá desfeito a aposta. Hoje eu não aposto fruto, né, rapaz? Esse Ribamar perdeu tanto gol, mas ainda perderam pra um time velho lá. Não foi sul-americano, rapaz. Como é que pode? O importante é fazer a oportunidade. Agora eu queria comentar uma coisa com você aqui, que o Vasco é querido. Vocês só ficam olhando ali, vocês não falaram de dois times, mas não falaram de Vasco, não. Não, o Vasco é uma das maiores torcidas do Brasil. É o Vasco, né? E o Flamengo. Mas é porque tem essa rivalidade, né? Que apanha. No dia desse o Palmeiras for campeão, sem falar do Vasco, nunca pagou. Não, mas. Ninguém fala do Tevez aqui. É um time de peão, o Vasco. Fazer o quê, né? Fazer o quê? Mas eu falei que o Palmeiras vinha perdendo pelo Flamengo há anos. O Flamengo fazia dois anos. E aí o Palmeiras só precisou ganhar um. Que foi a final. Mas só ganhou porque. Não, só ganhou. Só ganhou porque os craques jogadores estavam em baixa. Tava em baixa. Não, mas isso aí é desculpa. Não, não é desculpa, não. Não é desculpa, não. Eu joguei futebol e é verdade. Rapaz, vocês só ganharam. Os dois gols foi dado pelo Flamengo. Que é isso? Os dois gols foi dado pelo Flamengo. Eu tenho vergonha, cara. Peraí. Não desvalorize, não. Não. O Palmeiras foi pra ganhar aquele jogo. Então, ganhou, tá aí. O Flamengo. Tem que saber perder também, rapaz. Tem que saber perder. O Flamengo, todo quebrado, ainda jogou melhor do que o Palmeiras. Ainda jogou melhor do que o Palmeiras. Também acho. Na verdade, tem que ser dito. Né? Quem foi ganhou? Perdeu. Não, mas... perdeu, mas. Perdeu, mas o Flamengo jogou melhor. Jogou melhor. Michel Farr que ligou ali. Pronto, agora isso aqui vai chorar aqui, ó. Tá todinho chorando. O Bruno tava na nossa live aqui pelo Instagram. Um abraço aí pra você. Não, nós falamos aqui. A gente falou do Bruno. A gente já tinha até falado dele, né? Já tava falando. Um abraço aí, Bruno. Muito obrigado aí pela audiência. Até o melhor goleiro da história, eu concordo. Dos que eu vi também. Depois, um dos maiores. Tem Raul também, né? Tem Raul. Na época dele, ele era o maior goleiro do Brasil na época. Tá pra cá, ele. Na verdade, era. Conversa. Com certeza. Pois então, vamos chegar ao fim, né? Vamos encerrar.
Vamos encerrar aí mais esse episódio. Foi bom demais. A gente até de pede desculpa aí que a gente estendeu um pouco, mas é porque a conversa é boa demais aí. A conversa é boa demais, o tempo passa muito rápido. Então chegamos ao fim, né? Se inscrevam aí no nosso canal. Inscrevam-se aí no canal, por gentileza. Cabras do Cast. Força pra nós. Se inscrevam, por favor. A gente tá precisando de inscritos. Também se inscrevam lá no Instagram do Angelim. Arroba Ronaldo Angelim 4. 04. Arroba Ronaldo Angelim 04. Vamos precisando de uns seguidores aí, né? Vamos seguir aí o Ronaldo Angelim com força aí, que a nação rubro-negra não é fraca, não. É, não. Vamos botar pra gerar aí. Vamos botar pra gerar aí. Me sigam aí, que a gente fala em resenha boa também. Vai sim. E a gente vai divulgar muito esse episódio. Vamos pra Juazeiro, viu? Vamos lá, vamos ser muito pra Juazeiro fazer uma resenha. Apressado, mas vamos pra Juazeiro. O dia do Flamengo. Dia do Flamengo. Tem que virar um dia bem bacana mesmo. Um dia que nós for jogar Libertadores. Massa. Pronto. A gente fica assistindo o jogo. A gente fica assistindo o jogo e fazendo ao vivo. Quando é Flamengo e Palmeiras, vocês vão. A gente fica assistindo o jogo e fazendo ao vivo, comentando. No dia que for Flamengo e Palmeiras na Libertadores. Gostei da ideia. Bom, então pronto. Vamos chegando ao fim de mais um episódio. Agradecer aí os nossos apoiadores, né? Ibaite, Tuíra, Ultra Fibra, Sobral Online. Muito obrigado a todos vocês e também vocês que acompanharam aqui, porque tinha muita gente acompanhando aqui. Muito obrigado, muita gente aqui, não deu tempo a gente ler as mensagens de vocês e tudo, mas muita gente aqui dizendo ídolo e tal, comentando aqui, entrevista muito boa, eu mandei aqui pra galera do Fla Sobral, tava muita gente assistindo galera, aqui. Fla Sobral, quero minha camisa, viu galera da Fla Sobral, tô usando aqui, deixa eu ver, e é essa daqui? Fla Real, tá vendo, eu uso de todos os consulados, então pronto, Fla Sobral, vamos mandar uma camisa aí pro homem. Viu? Quero P, que eu quero ficar galetinho. P. Vale. Quero a camisa da Flá Sobral. A Flá Sobral tá fechada. Alô, Viana. Flá Sobral, viu? Presidente da Flá Sobral, por favor, pra iniciar a camisa pra gente mandar pro homem. Isso. Pertinho, então... Edivando, me entrega na hora. Então, assim, terminamos mais um episódio. Muito obrigado aí a todos pela audiência. Um abraço. E a resenha foi grande hoje. Um abraço a todos. Show. Valeu, galera. Valeu, galera. Saudades.